Fala pessoal, olha só a montagem da caixa padrão Sabesp como ficou. A gente está aqui em São Paulo, no Murumbi, porta do estádio aqui. O padrão que é exigido aqui em São Paulo é esse. Caixa a 90 centímetros na altura do nível da rua. Nível da rua, tá? E aqui a gente cavou esse buraco para deixar a mangueira, que é onde eles vão interligar, tá bom? E é isso aí, ó. Lateral aqui não fecha, porque vem o cavalete de água que vai para dentro do imóvel, tá bom? E ela montada é assim.